Bem-vindos, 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 signo de Touro. Bem-vindos ao canal Tarô dos Signos. Meu nome é Patrícia, sejam todos muito bem-vindos. Hoje eu estou trazendo a sua previsão semanal, os próximos 7 a 10 dias. Vamos ver energias gerais, vamos ver o amor para solteiro, o amor para os casais. Vamos ver também mensagem da espiritualidade para quem tem Sol, Lua, Vênus ou Ascendente sobre o signo de Touro. Meus amores, eu convido vocês a ser membros do canal, né? Vai ter, já tem, né? Na verdade, leituras exclusivas para vocês. Eu vou fazer uma live pelo menos uma vez por mês, ou de 15 em 15 dias, com perguntas, respostas, além de previsões. Então, sejam membros do canal, ajude o canal a crescer também, tá? Vamos lá, Touro. Recados dados, vamos lá, cigana, vamos nos conectar com os taurinos. Vamos lá. Só as verdades na mesa para quem tem Sol, Lua, Vênus ou Ascendente sobre o signo de Touro. O que está chegando na energia do signo de Touro. Príncipe de Paus, olha isso, Touro. Mais uma. O Louco. Mais uma para Touro. 7 de Pentáculos. Tem uma colheita aqui para vocês, hein? Mais uma, só mais uma para Touro. A Torre. Funde deck, a estrela com a Princesa de Pentáculos. Vamos lá, taurinos. Eu vejo um novo caminho aqui para muitos de vocês. Tem taurinos aqui que estão num período de cura emocional, tá? Pode ter acontecido aí algo, né? Uma torre, algo vindo da espiritualidade para ajustar o caminho de vocês, para levar vocês para um novo caminho, para libertar vocês, Touro. Ok? Pode ser a nível financeiro, tá? Mas tem uma proposta aqui chegando, tem uma comunicação chegando. Pode ser uma pessoa, cigana, sim, também. Pode ser uma pessoa aqui nova chegando na sua energia, tá? Tem como se fala, uma colheita. E é vinda da espiritualidade. É como se vocês tivessem feito aí a lição de casa, né, taurinos? E agora vocês vão ter a sua colheita nos próximos dias. Ou a nível financeiro, um trabalho, uma chance, uma oportunidade financeira, tá? Ou a nível emocional também. Ok? Para outros pode ser até a realização de um sonho, Touro. Eu aguardei, né, que essa situação se concretizasse, que houvesse essa comunicação ou essa oportunidade chegasse aqui para mim, e ela chega, tá? Depois de algum tempo, né, vocês aguardando, vocês esperando, ela chega. E ela pode estar chegando num momento muito difícil aí da sua vida, num momento bem complicado da sua vida. Que muitos de vocês já podem ter passado. Tá, meus amores? E aí vem, né, o que vocês tanto queriam. Ou no momento que vocês até já tinham desistido. Eu esperei tanto, eu aguardei tanto, cigano, mas agora eu já nem penso mais nisso. De repente, o desejo de vocês acontece, né? A espiritualidade fala assim, não, taurino é merecedor, vamos colocar isso aqui, isso já está no caminho de vocês. Ok? Pode ser algo aqui também relacionado a filhos, tá? Ok, Touro? Ou vocês são filhos, né? Algo relacionado aos seus pais. E para outros, vocês têm uma energia de libertação e de liberdade.
Isso precisou acontecer, isso precisou vir abaixo para que eu me sentisse mais livre, podendo ter novas oportunidades aqui. Tá? Eu vejo convites, eu vejo propostas, eu vejo ofertas, eu vejo boas notícias, principalmente a nível financeiro, para os próximos dias de vocês. Aqui é uma oportunidade que vocês queriam muito, tá? E ela vem, parece que depois aqui, ó, de muitos de vocês ou já tenham desistido ou num período difícil da sua vida. Tá bom, Touro? Então, o que quer que aconteça aí nos próximos dias? Estava bem no fundo do deck, né? Pode até passar nos próximos dias essa bênção aqui chegando. Aqui tem uma bênção que está chegando para vocês. Ok? Muito bom. Eu tenho signos de peixes, tenho signo de aquário, tenho bastante signos de terra, virgem, touro, capricórnio, tenho signo de fogo, Áries, leão, sagitário, né? Eu tenho virgem também aqui, ok? Muito bom, né? Vamos lá, taurinos, vamos para o amor. Vamos lá. Amor para touro, cigana. A leitura é coletiva. Eu não estou fazendo leituras particulares, né? Quando eu estiver falando de você e da sua pessoa especial, pode estar invertida aqui as energias. Eu sempre falo tudo que eu vejo, tudo que eu ouço, tudo que eu sinto. Nem tudo vai ser para você, ok, touro? E lembrando também, né, que é uma previsão. Para muitos ainda vai acontecer, para outros já está acontecendo, para outros já aconteceu, mas vocês ainda carregam essas energias. Touro, só as verdades na mesa, cigana. Amor para o signo de touro. Nossa, vocês estão colocando limites aqui ou fazendo uma varredura na vida emocional de vocês, hein? Tá? Tem uma limpeza aqui mesmo emocional. Ok? Touro, tem uma limpeza aqui. Muitos de vocês querendo novas pessoas, novas, né? Olha aqui. Conversando com novas pessoas, querendo se socializar um pouco mais, tá, Touro? E pode ser que haja aí, para outros de vocês, uma conversa para colocar limites em alguém. Tá? Na energia da pessoa, nossa, para muitos aqui teve uma finalização. Pode haver aí nos próximos dias. Tá? Eu vejo que para muitos a pessoa está muito na dúvida ou ansioso por conta disso, né? Ou com medo que, né, percam aí vocês de vez, tá? Pode ser que tenha uma energia de traição. A cobra tá aqui, tá na energia da pessoa. Pode estar invertida, cigana? Foi o taurino que me traiu? Pode ser vocês pensando aqui, né? Na traição de vocês. E até com medo que a pessoa descubra. Provavelmente a pessoa já esteja desconfiada, tá, Touro? Ou já até tenha descoberto aqui, vocês não sabem muito o que fazer depois disso, né? Que a pessoa tá ali com a foice na mão, tá? Pode estar invertido sim. Ok? Mas eu vou ler como tá chegando aqui, né? Alguém tá arrependido. Aí vejam qual é a energia de vocês, da pessoa, quem errou, quem traiu, né? Quem está desconfiado, enfim. Pode ser que para muitos exista ou já tenha existido, eu acredito que já que vai existir ainda, tá, Touro? Uma conversa muito decisiva aqui.
Tem gente que pode bloquear alguém, tá? Por conta de uma descoberta, pode bloquear. E se vocês já descobriram alguma coisa e já bloquearam a pessoa, vão continuar bloqueados. Vocês parecem que não querem muito papo, não. Né? A pessoa vai até tentar se aproximar, tentar uma conversa, tá? Para alguns vocês vão dizer não, não vai ter muito papo, né? Ok? Tem gente que pode estar procurando até ajuda de familiares ou de amigos para tentar convencer vocês, hein? Ok? Meus amores, tem algo aqui que parece que não foi muito bem esclarecido, né, Touro? Mas eu nem sei se vocês querem mais esclarecer, tá? Pode ser em relação a dúvidas, né, que essa pessoa fale ou mande alguma mensagem, ou até de algo que vocês tenham visto a nível de mensagens, principalmente celular, né, meus amados, tá? Solteiros, vamos lá, solteiros. Não sei se vocês não vão dizer não vão querer alguém novo aí que está chegando na sua energia, ou porque vocês estão desconfiados de alguma coisa, que a pessoa esteja mentindo para vocês, ou que seja só a nível sexual, tá? Para alguns solteiros pode ser até que vocês bloqueiem alguém. Tem gente aqui de Touro, solteiro, que bloqueou já e está na dúvida se mantém ou não essa pessoa desbloqueada, né? Meus amores, se vocês não querem engravidar, né, se cuidem. Tem energia de gravidez aqui na mesa, tá? E para outros pode ser que vocês tenham criança pequena, principalmente um menino, né? Ok? Gente aqui muito ansioso de Touro. Cigana, eu não tenho ninguém na minha vida. Olha, para alguns, alguém aí, ou que vocês vão conhecer num lugar público, numa festa, tá? Ou vocês podem estar com algum contato de alguém, ou alguém com contato de vocês, que está querendo se aproximar, mas não sabe como. Tá, Touro? Não sabe como se aproximar de vocês. Parece que tem uma barreira aqui. Ou vocês não estão dando muita conversa para a pessoa, enfim, tá? Casais. Vocês vão ter que precisar aqui, casais, nos próximos dias, colocar limites. Ou numa situação que está perturbando aí a vida do casal, ou de pessoas que se metem, ou filtrar bastante o que vocês escutam dos outros, tá? Que aqui tem fofocas, tem pessoas que podem estar se intrometendo na vida do casal, de vocês. Aqui não dá confiança, não dá ouvidos para certas pessoas. Estão na dúvida de alguma coisa, casal? Vão ver, né? Com seus próprios olhos, vão lá observar, tá? Cuidado, filtre o que vocês ficarem ouvindo aí. Tem inveja aqui, tá? Tem inveja, tem alguém invejoso no relacionamento de vocês. E pode ser essa pessoa que esteja aí colocando vocês numa dúvida, ou a sua pessoa especial numa dúvida, tá? Tem alguma coisa em relação à parte íntima, ou dificuldade de gravidez, ou falta de libido de um de vocês que precisa ser resolvido, tá, Touro? Pode estar trazendo instabilidade aqui e até dentro do relacionamento, né? E até uma energia de desconfiança, né?
ok? E para outros vocês tem uma novidade aí, pode estar chegando um exame ou uma dúvida se está grávida ou não, tá? Um exame de gravidez, ok? Vamos lá, Touro. Vamos ver mais, taurinos. Signo de Touro. Amor, cigano. Suas verdades para o signo de Touro, amor, para os próximos 7 a 10 dias. Touro e sua pessoa especial para todos os taurinos que vão se conectar aqui conosco. Touro e sua pessoa especial, só as verdades, por favor. A leitura coletiva, não estou fazendo leituras particulares, porque não é só vocês libertem. Nem tudo vai ser para você, né, Touro? Que não for, liberte é para um outro taurino. Mas me fale aí nos comentários, se ressoar, quando terminar a leitura, me conte, me dê o feedback. Não é inscrito no canal? Se inscreva no canal, assim eu posso captar com mais facilidade a energia de vocês. Seja membro do canal, vocês vão ter conteúdos exclusivos e até lives, né? Com perguntas e respostas. Pelo menos eu queria fazer 1 ou 2 por mês para entregar para vocês aí que são membros, né? Me sigam no Instagram também. Podem compartilhar o vídeo à vontade. Deixe seu like. Touro. 8 de espadas, 4 de paus e o imperador. Vocês podem estar lidando com uma pessoa bastante difícil, né? Ou vocês aqui estão muito inflexíveis em relação a alguém. Mas tem uma energia de pensar demais nessa situação, Touro. De ansiedade, da sensação de estar vinculada a essa pessoa, presa a essa pessoa. Independente se vocês estão juntos ou não, tá? Ok? Tem muitos pensamentos aqui. 4 de paus. Eu vejo vocês querendo deixar uma situação difícil para trás. Pode ter envolvido aqui uma família. Vocês, né, dentro de uma família com essa pessoa, ou a família muito envolvida aí no relacionamento de vocês, influenciando no relacionamento de vocês, tá? Vocês estão aqui com a energia do imperador, né? Ou vocês estão lidando com uma pessoa muito difícil, ou vocês resolveram aqui e estão inflexíveis, né? Para alguns tem muitas responsabilidades também, tá? Vocês muito sérios, com muitas responsabilidades. E pode ser isso aqui, né? Por exemplo, eu tenho meus filhos, cigano, eu me afastei da pessoa, mas tenho meus filhos, eu estou aqui preocupada, né, com o dia a dia, com o que vai acontecer, tá? Como eu vou, né, levar meus filhos, a minha vida, pagar meus boletos, né? Enfim. Na energia da pessoa, 6 de copas, o enforcado e o eremita. Essa pessoa sente muito, está muito pensativa. Em primeiro lugar, pensa muito, tem muita saudade, sente falta de vocês. Aqui é alguém que tá paradona ali, pode estar em silêncio, mas sentindo falta de vocês, tá? Pode ter um bloqueio, tá, Touro, na comunicação de vocês. Ok? Cigana, e se tiver invertido essas energias? Eu vou falar para vocês se tiver invertido. Meus amores, se tiver invertido, é alguém que sente falta. Pode ter filhos aqui envolvidos também, tá? Uma família, filhos, enfim. Mas é alguém que sente falta, que sente saudade dos bons momentos que viveu com vocês. Mas teve uma energia aqui para essa pessoa de sacrifício, né, de estar preso, parado. Ela pode ter achado que esse relacionamento roubou dela alguns anos, tá? É como se ela tivesse passado alguns anos presa ali nessa situação, né? E agora ela está tentando aqui, parece que houve um despertar e ela tentando seguir a vida dela.
com muita maturidade, mas tem uma energia também de agora, nossa, quanto tempo eu fiquei ali nessa situação com o taurino, né? Tem uma energia também, touro, de ter que se virar sozinha. Aí é ela que tá aqui se virando sozinha, tentando seguir a vida dela em frente, tá? Aí, né, eu vejo vocês pensando bastante, bem pensativos, tem essa energia ainda de se sentir preso nessa conexão, pode ser por conta de filhos, ok? Mas vocês, né, tem uma questão também de ciúmes, de controle aqui, alguém muito controlador que achava muito cabeça dura, pode ser vocês, essa pessoa muito cabeça dura, muito turrona, tá? Se tiver invertido. Eu vou ler como tá chegando aqui, tá, Touro? Que é a grande maioria, mas pode ter essa inversão aí. As de paus, o mágico e a sacerdotisa. Olha, tem um novo caminho para muitos de vocês. Eu vejo vocês tomando o controle do seu emocional, depois que alguém pode ter querido tirar esse controle, mandar muito em você, né, Touro? E agora vocês estão recuperando a sua energia, né? Agora são vocês que mandam aí na vida de vocês. Tem uma energia de ficar muito quieto, muito calado, tá? Eu vejo vocês quietos, calados, ok? Pode ser que vocês tenham descoberto alguma situação que fez com que vocês tomassem aqui uma atitude, né? Eu vejo vocês recuperando aqui o controle da sua vida. Alguém pode ter sido muito controlador, né? 7 de pentáculos com o cavaleiro de paus. Então, meus amores, aqui vocês superando uma situação. Só que parece que tem um aguardar, tá? Parece que tem um esperar. Vocês podem estar esperando alguma coisa a nível financeiro, uma melhoria financeira, né? Ou melhorar ali, né, de vida. Pode ter tido algum tipo de perda, tá, Touro? E agora vocês se recuperando, se dedicando mais ao trabalho, trabalhando muito aqui, né? Trabalhando muito, focando no seu trabalho para tentar seguir em frente, ir para esse novo caminho, fazer um movimento, tá? Cavaleiro de paus, dá um movimento para sua vida, ok? Alguns de vocês podem ter lidado com uma pessoa que não tinha compromisso, mesmo estando dentro de um relacionamento. Tem muita energia aqui sexual, tem muito paus aqui, né? Mas alguém que era uma pessoa conquistadora, ou pode ter sido irresponsável, né? Ok, Touro? Vamos para os signos. Eu tenho o signo de Áries. Eu tenho o signo de Peixes, Virgem, Touro e Libra, Gêmeos, Sagitário, tá? Os elementos que mais vieram à mesa, como eu falei, né? Fogo, Áries, Leão, Sagitário. Deixa eu ver mais. Tem copas também, tem terra. Copas, Câncer, Escorpião, Peixes, terra, Virgem, Touro, Capricórnio. Ok, Touro? Então, vamos lá, meus amores.
lá. Touro. Vamos ver qual é a mensagem cigana para os taurinos. Mensagem para o signo de Touro. Fidelidade. Uma atitude de respeito, confiança, amor por nós mesmos, nosso potencial, nossos sonhos, nosso querer, que nos leva a sermos verdadeiros com quem realmente somos e assim reverenciar o divino em nós. Olha aqui, Touro. Vocês sendo mais fiéis, né, a você em primeiro lugar, aos seus sentimentos, aos seus valores, tá? Essa foi a energia. Ou querendo, né, que as pessoas sejam mais fiéis umas às outras, né? Tá, Touro? Mais constância, né? Mais companheirismo, ok? Eu espero que vocês tenham gostado, meus amores. Mais uma vez, não esqueçam de deixar o like para mim. Podem comentar à vontade, dizer se ressoou ou não, tá? Compartilhe o vídeo à vontade, se inscreva no canal Redondinho com meu rosto. É para vocês se inscreverem se não são inscritos. Me sigam no Instagram, tem aí na descrição do vídeo 2 páginas no Instagram. E para aqueles que gostariam de ser membros, sejam membros do canal. Tenham conteúdos exclusivos aqui no canal, tá bom? Beijos, fiquem todos com Deus. Gratidão, Touro. Uma excelente semana. Tchau, tchau, meus amores.